gente ali. Fazer com a mão única, alguma coisa. É que a gente sabe que Floripa. Eu fiz a prefeitura, paguei, mas paga é simbólico, né? O de Bé eu deixei na fila, daí eles falaram, ah, vai levar tipo 2 anos. Deu 4 meses eles me ligaram, ó, tem vaga. Vem cá, o que tu quer? Ó, vai brincar, cadê? Cadê a Serena? Cadê a Serena? Serena! Gangue dos Golgans. Mas é um grupinho bem fechado deles ali, ó. Eles não se metem.